A presidenta Dilma Rousseff sancionou a medida provisória conhecida como MP do futebol. Agora, os clubes podem refinanciar as dívidas com o governo federal. Mas para isso vão ter de aderir ao programa de modernização do futebol brasileiro. O PROFUT, que prevê regras mais transparentes para a gestão, como a publicação de prestações de conta auditadas e padronizadas. O PROFUT torna possível o financiamento das dívidas em até 240 vezes, com redução de multas, juros e Cargos legais. Para permanecer no programa, os clubes vão ter de seguir regras como pagamento em dia de direitos trabalhistas, previdenciários e de imagem dos atletas e manter investimento mínimo e permanente nas categorias de base e no futebol feminino. De Brasília, Luana Karen.